Não. Flaps 15. Flaps 15. Deixa a questão de flaps. Vai chamar a estabilizada final 6793. Engines are switch, continue. Speed rate. Ah, 25. 140. Catch aí. Main gear, down. In auto flaps. Flaps 4. Complete landing checklist. Complete landing checklist. Please set. Speed, please set. Vamos lá. Flaps 40 green. Landing checklist completed. Traffic. Um helicóptero aqui à direita. Direito. Caralho, tá foda. Até sonhando, fodido. Bota a remetida aí, vai. Remetida. Bota um 5-5, 4.000. 4.000, 1.600. Receba pra direto. Agora. Caution, terrain. Autorizado pouso na 02 direita por 6793. Autorizado, comandante. 8 de proa, 10 de proa, 5 de esquerda. Five hundred. 15 de proa, 1 de direita. Quatorze de proa, 3 de direita. 100. Auxiliar e livra na Bravo pro 6793. 55.